A tose come expectorasao é un reflexo do organismo para expulsar o catarro do sistema respiratorio e, por iso, nao debe ser evitada con medicamentos que inhiben a eliminación do catarro, mas sim con remedios que tornem o catarro máis líquido e fácil de eliminar e que promovam a súa expulsao, de forma a tratar a tose máis rapidamente e de forma eficaz. Geralmente, as substancias activas expectorantes usadas en crianzas ao as mesmas usadas por adultos, no entanto, as fórmulas pediátricas ao preparadas en menores doses. Na maioría das embalagens destes medicamentos ven mencionado o uso infantil, uso pediátrico ou crianzas para ser máis fácil de identificar. Antes de dar o xarope para a crianza, é importante levar a crianza ao pediatra, para que sexa receitado o expectorante máis indicado de forma individualizada e para identificar o que pode estar na orixe da tose. Saiba o que pode significar cada cor do catarro. Algúns dos medicamentos indicados para tratar a tose con catarro são: 1. Ambroxol. O Ambroxol para crianzas ayuda a deixar o catarro menos grosso, facilitando súa eliminación e pode ser encontrado na forma de xarope pediátrico de 15 mg, 5 ml ou solução oral de 7,5 mg/ml para crianzas a partir dos 2 anos, como genérico ou, como os nomes comerciais Mucosolvan ou Sedavan. O Ambroxol gotas ou xarope nao são recomendados para crianzas con menos de 2 anos de idade. Como usar as doses do Ambroxol pediátrico dependem da idade, peso e da forma farmacéutica que se pretende usar, gotas ou xarope, e incluen a presentación dose recomendada como usar por vía oral Ambroxol xarope 15 mg/ml crianzas de 2 a 5 anos, a dose recomendada é de 2,5 ml do xarope que corresponde a un cuarto do copo medida, 3 veces ao día, ou sella, 1 dose a cada 8 horas, conforme orientación do pediatra. Crianzas de 5 a 10 anos, a dose recomendada é de 5 ml do xarope, que corresponde a un medio do copo medida 3 veces ao día, ou sella, 1 dose a cada 8 horas, conforme orientación do pediatra. Tomar por vía oral y utilizando o copo medida fornecido na embalaxe. Ambroxol solução EM gotas 7,5 mg, 1000 crianzas de 2 a 5 anos, a dose recomendada é de 1 ml, 25 gotas 3 veces ao día, ou sella, 1 dose a cada 8 horas, crianzas de 6 a 12 anos, a dose recomendada é de 2 ml, 50 gotas 3 veces ao día, ou sella, 1 dose a cada 8 horas, adolescentes mayores de 12 anos, a dose recomendada é de 4 ml, 100 gotas 3 veces ao día, ou sella, 1 dose a cada 8 horas. Tomar por vía oral, de preferencia durante unha refeição, sendo recomendado diluir as gotas en agua, suco de frutas, leite ou chá, por exemplo. Por inhalación Ambroxol solução EM gotas 7,5 mg, 1000 crianzas de 2 a 5 anos é recomendado facer de 1 a 2 inhalações por día, con 2 ml, 50 gotas conforme orientación do pediatra. Crianzas con máis de 5 anos e adolescentes, é recomendado facer de 1 a 2 inhalações día con 2 ml, 50 gotas a 3 ml, 75 gotas conforme orientación do pediatra. Adicionar as gotas misturadas en soro fisiológico, na proporción de 1 en 1, ou sella, débese colocar a mesma cuantidade de gotas de soro fisiológico en todos os tipos de inhalador moderno. No entanto, non debe ser usado inhalador a vapor. As doses do Ambroxol gotas ou xarope pediátrico tamén poden ser calculada pelo pediatra considerando o peso da crianza.
contraindicaciones o Ambroxol no debe ser usado por crianças que tengan alergia ao Ambroxol o cualquier otro componente da fórmula S o con acento agudo debe ser administrado en crianças menores de 2 anos se for aconsellado pelo médico. Posibles efeitos colaterais embora seja geralmente ben tolerado, o Ambroxol pode causar algúns efeitos colaterais como alteración do paladar, náusea, vómito, diarrea, asia ou má digestao. 2. Acetilcisteína. Acetilcisteína para crianças ayuda a aliviar a tose, pois agendeixando o catarro máis líquido facilitando súa eliminación. Está disponível na forma de xarope pediátrico 20 mg ml como genérico ou como os nomes comerciais Fluimucil ou Cisteil. ¿Cómo usar o xarope de acetilcisteína? Debe ser tomado por vía oral, utilizando o copo dosador fornecido na embalaxe. As doses normalmente recomendadas ao crianças de 2 a 4 anos, a dose recomendada é de 5 ml 2 a 3 veces ao día, conforme orientación do pediatra. Crianças acima de 4 anos, a dose recomendada é de 5 ml 3 a 4 veces ao día, conforme orientación do pediatra. O tempo de tratamento con acetilcisteína xarope pediátrico debe ser orientado pelo pediatra e geralmente é de 5 a 10 días. Contraindicaciones. A acetilcisteína no debe ser usada por crianças que tengan alergia a acetilcisteína o cualquier otro componente da fórmula EM menores de 2 anos, a no ser que seja recomendado pelo médico. Posibles efeitos colaterais. Algúns dos efeitos colaterais máis comuns que podemos ocorrer durante o tratamento con acetilcisteína son disturbios gastrointestinais tais como náuseas, vómitos ou diarrea. 3. Bromexina. A bromexina ayuda a disolver o catarro, permitindo que seja eliminado de forma máis fácil. Está disponível na forma de gotas ou xarope infantil 4 mg 5 ml e pode ser encontrada genérico ou como os nomes comerciais Bisolbon ou Pulmed. Como usar as doses da bromexina infantil dependendo da idade, exceso e da forma farmacéutica que se pretende usar, gotas ou xarope, e incluen a presentación dose recomendada como usar por vía oral bromexina xarope 4 mg 5 ml crianças de 2 a 6 anos. A dose recomendada é de 2,5 ml do xarope 3 veces ao día conforme orientación médica. Crianças de 6 a 12 anos, a dose recomendada é de 5 ml do xarope 3 veces ao día, conforme orientación médica. Adolescentes acima de 12 anos, a dose recomendada é de 10 ml 3 veces ao día, conforme orientación médica. Tomar por vía oral, utilizando o copo medida fornecido na embalaxe. Bromexina solução gotas 2 mg ml crianças de 2 a 6 anos. A dose recomendada é de 20 gotas 2,7 mg 3 veces ao día, conforme orientación médica. Crianças de 6 a 12 anos, a dose recomendada é de 2 ml 4 mg da solução gotas 3 veces ao día, conforme orientación médica. Adolescentes acima de 12 anos, a dose recomendada é de 4 ml 8 mg da solução gotas 3 veces ao día, conforme orientación médica. Tomar por vía oral, conforme recomendación médica. Por inhalación bromexina solução gotas 2 mg ml crianças de 2 a 6 anos. A dose recomendada para inhalación é de 10 gotas, aproximadamente 1,3 mg 2 veces ao día, conforme orientación médica. Crianças de 6 a 12 anos, a dose recomendada para inhalación é de 1 ml 2 mg da solução gotas 2 veces ao día, conforme orientación médica. Adolescentes acima de 12 anos, a dose recomendada para inhalación é de 2 ml 4 mg 2 veces ao día, conforme orientación médica.
Adicionar as gotas misturadas M soro fisiológico, na proporção de 1 en 1, ou seja, débese colocar a mesma quantidade de gotas de soro fisiológico, sendo recomendado aquecer o frasco da bromexina antes do uso, esfregando-o entre as mãos, para que chegue a temperatura do corpo. É importante utilizar a solução de inhalação com bromexina gotas inmediatamente após o preparo. O tempo de tratamento com bromexina xarope infantil ou gotas debe ser orientado pelo pediatra. Contraindicações: este medicamento não deve ser usado por crianças que tenham alergia a bromexina ou qualquer outro componente da fórmula M. Crianças com menos de 2 anos de idade. Além disso, o xarope de bromexina não deve ser usado por crianças que tenham intolerância à frutose. Possíveis efeitos colaterais: alguns dos efeitos colaterais que podem ocorrer durante o tratamento com a bromexina são náuseas, vômitos ou diarreia. 4. Carbocisteína. Carbocisteína é um remédio expectorante que facilita a eliminação do catarro e pode ser encontrado na forma de xarope infantil 20 mg ml como genérico ou como nome comercial Mucofan. Como usar a carbocisteína? Debe ser usada por vía oral e não debe ser usada por crianças com menos de 2 anos de idade. Para usar a carbocisteína xarope infantil, debe-se utilizar copo dosador fornecido na embalagem. A dose normalmente recomendada para crianças entre 2 e 12 anos de idade é de 0,25 ml do xarope para cada kg de peso corporal, o que equivale a 5 mg de carbocisteína de peso 3 veces ao día, conforme orientação do pediatra. O tempo de tratamento como xarope de carbocisteína infantil debe ser orientado pelo pediatra. Contraindicações: este medicamento não deve ser usado por crianças que tenham alergia a carbocisteína ou qualquer outro componente da fórmula M. Crianças com menos de 2 anos de idade. Efeitos colaterais: alguns dos efeitos colaterais máis comuns que podem ocorrer durante o tratamento com a carbocisteína são distúrbios gastrointestinais como náuseas, diarreia e desconforto gástrico. 5. Guaifenesina. A guaifenesina é un expectorante que, deixando o catarro menos grosso, o que facilita a súa eliminação. Está disponível na forma de xarope infantil 100 mg 15 ml como genérico ou como nome comercial Transfulmin Mel xarope infantil. Como usar? Para usar a guaifenesina xarope infantil, débese utilizar copo dosador fornecido na embalagem. As doses dependen da idade ou do peso da criança, e incluen crianças de 2 a 6 anos. A dose recomendada é de 7,5 ml 50 mg a cada 4 horas, ou seja, 1 dose a cada 6 horas, conforme orientação do pediatra. Crianças de 6 a 12 anos, a dose recomendada é de 15 ml 100 mg a cada 4 horas, ou seja, 1 dose a cada 6 horas, conforme orientação do pediatra. O limite máximo diario de administración do medicamento para crianças é de 6 doses por día, ou seja, para crianças entre 2 a 6 anos non se debe ultrapasar 300 mg por día, e para crianças de 6 a 12 anos a dose máxima é de 600 mg por día. O tempo de tratamento con guaifenesina xarope infantil debe ser sempre orientado pelo pediatra. Contraindicações: este medicamento não deve ser usado por crianças que tenham alergia a guaifenesina ou
cualquier otro componente da fórmula crianças con menos de 2 años de idade. Além disso, ese xarope debe ser usado con cautela por crianças diabéticas pois contém açúcar. Posíveis efeitos colaterais. Alguns dos efeitos colaterais que podem ocorrer durante o tratamento como a ifenesina são disturbios gastrointestinais como náuseas, diarrea, desconforto gástrico, sonolencia ou dor de cabeza. 6. A cebrofilina. A cebrofilina é un remedio que ayuda a eliminar o catarro máis facilmente. Está disponible en xarope pediátrico 5 mg ml como genérico ou como os nomes comercial Brondilato, Filinar. Como usar o xarope de cebrofilina pediátrico é indicado para crianças a partir dos 2 anos de idade, e debe ser tomado por vía oral, utilizando o copo dosador de 10 ml fornecido na embalaxe. As doses normalmente recomendadas ao crianças de 2 a 3 anos, a dose recomendada é de 2 mg de peso corporal por día, dividido en 2 administrações, a cada 12 horas, conforme orientação do pediatra. Crianças de 3 a 6 anos, a dose recomendada é de medio copo dosador, que corresponde a 5 ml do xarope a cada 12 horas, conforme orientação do pediatra. Crianças de 6 a 12 anos, a dose recomendada é de 1 copo dosador, que corresponde a 10 ml do xarope, que a cada 12 horas, conforme orientação do pediatra. Adolescentes a partir dos 12 anos, a dose recomendada é de 1 copo dosador, que corresponde a 10 ml do xarope, que a cada 12 horas, conforme orientação do pediatra. A duração do tratamento como xarope de cebrofilina pediátrico debe ser orientado pelo pediatra. Contraindicações. Este xarope não debe ser usado por crianças que tenham alergia a cebrofilina ou a qualquer outro componente da fórmula, ou por crianças com doenças no fígado, rins ou cardiovasculares graves, úlcera péptica ativa ou histórico de convulsões. Além disso, também não debe ser usada em crianças menores de 2 anos de idade. Posíveis efeitos colaterais. Alguns dos efeitos colaterais que podem ocorrer durante o tratamento como a cebrofilina xarope infantil são prisão de ventre, diarreia, salivação excessiva, boca seca, náusea, vómito, coceira generalizada ou cansaço excessivo. Con esa también algunos remedios naturales que podem ayudar a aliviar a tose.